De Silva had promised me a 10 o'clock showcase. I had to make sure I was on stage and ready for my close-up. Diga Becker. Que vim para ele. Ah! Ei, olha aqui. Tropa. Ei, moço. Mano, quem é esse cara aí? Anda a tua conta, rapaz. Vai, vai. Conta o Deus! Meu, conta o Deus, sabe da culpa. Ela não desgruda dela, meu. Ei, quem é essa cara aí? Convidado nosso. Quebra esse otário aí. Deixa comigo, me dá uma lição nele. Então, o pai dela não desgruda. Filha da puta! Atrás de inocente! Vai se fuder, vai se matar! Você continua uma arma aqui! Eu não fiz nada! Que você vai me proteger, cara! Tá pensando o quê? Hã? Onde é que você veio? Fica aí, cara! Eu? Se fudeu, filha da puta! Otário! Vai, olha aí, otário! Deixa eu sair daqui, velho! Ô, segura a porta aí! Eu vi uma outra versão. Valeu, mas eu vi aquela parada lá, hein? Morou. Valeu, amigo. Hey, what are you doing here? Huh? I ask you a question. Answer him. What are you doing? What? What are you doing here? O que você está fazendo aqui? What are you doing here? I don't understand. I can't hear you. What are you doing here? What are you doing here? Hit me in the ear. Hey, answer me. What are you doing here? Back in the precinct after all this time. Time to find out what the hell was going on. Few prisoners were trapped in here, and more presently, seemed I was too. Gringo de merda. I don't think we've been properly introduced. I know who you are. Then you should have killed me in the office when you had the chance. There's still time, meu camarada. Ah!
Departure lounge.